Paz, amigo. Voltei dar uma analisada de novo para ver como tá essa casa aqui. Isso é um casarão muito lindo. Pra você ter uma ideia, essa casa aqui ela já tá há bastante tempo desativada. E essa casa tem uma história nessa casa aqui que é bem triste, medonha de certa forma. Vou fazer a volta aqui, eu quero mostrar do outro lado ela pra você. Essa casa aqui, ela era armazém e colégio antigamente. E ela já tá há muitos anos abandonada, essa casa. Há muitos anos mesmo. Tem um poço que eu vou mostrar pra você ali. E segundo mencionaram pra nós, essa casa aqui antigamente deu um... tinha uma professora que dava aula aqui e o marido dela deu um tiro nela. O marido dela deu um tiro nela e ela se jogou no chão e o marido dela pensou que tinha matado ela. Pensou que tinha matado e ele ficou apavorado. Ele ficou apavorado e correu numa árvore, no meio do mato, pegou uma corda e se enforcou. O que ele pensou agora é o fim, né? E na verdade a mulher não tinha acertado nela o tiro e ela se jogou no chão e se fez de morta. E ele foi e se matou. Que história, hein? Essa é a história da professora que dava aula aqui, antigamente. E tem mais uma história, como aqui é um armazém, antigamente, deu uma briga aqui, dois senhores, e um deu um tiro no outro e varou ali a parede, pegou no teto, que até hoje, segundo os vizinhos aqui mencionaram, tem ainda a marca da onde pegou a bala. Eu fiz o vídeo dessa casa aqui há bastante tempo atrás já, mas hoje eu tô passando aqui por esse lugar e aí então eu pensei, vou passar lá para dar uma olhada, para ver como é que tá a situação. É uma casa bonita, uma casa antigona e aqui tem bastante história nesse lugar aqui também. Aqui, ó, eu vim fazer uma pescada magnética uma vez aqui, usei o imã, larguei o imã aqui dentro e encontrei um monte de coisa aqui, um monte. Mas isso faz bastante tempo já. E daí ele estava aberto aqui, eu acabei fechando porque ele é um poço, só que é um poço que assim tem que ver a quantidade de sujeira que eu tirei daqui de dentro. Um monte de sujeira mesmo. Aí eu mesmo fechei ele, olha aí, para não ter perigo de cair nada aqui. Foi eu mesmo que fechei esse poço. Essa cabeça aqui, ela tava aí ainda no dia. Lá tem uma figueira bem bonita. Aqui tem umas outras árvores aqui também, muito legal. Aqui tem um, deixa eu mostrar pra você. Aqui tem um... aquela bromélia. Eu acredito que seja bromélia. Ela, eu não tinha visto... Normalmente a bromélia não dá no chão, né? Ela dá nas árvores, é meio que uma parecida com um tipo de orquídea. E ela, só que aqui, essa aqui, ó, ela dá no chão. Olha aqui. Eu não sei se isso aqui é mesmo bromélia ou não. Isso aqui, ó. Mas ela é muito parecida, só que ela dá no chão. Perto desses pezinhos aí, se eu não sei se é ananás ou abacaxi, ou é outro tipo de coisa. Eu acredito que seja outro, porque parece que as folhas são mais finas. Que tem aqui nesse lugar. E o casarão aí. E essa casa aqui depois... isso aqui já faz muito, mas muitos anos que está abandonada. E verdadeiramente se dá dó, sabe por quê? Porque essa casa ela tem uma estrutura. Por fora, a estrutura dela é uma estrutura muito boa. Se fosse tirar o telhado dela e deixar só as lateral dela, e daria para fazer uma restauração nela. Tranquilo, porque a parede é muito forte, sabe? A parede da casa é muito forte. Só que, claro, né? Os proprietários já estão para longe, né? E os filhos, herdeiro, né? E aí vai ficando, eles acabam não querendo mais investir. Vamos olhar ali. Deixa eu ver como é que tá aqui. Aqui era uma areazinha. Alguém fez um churrasco ou queimou alguma coisa aqui. Não tava assim quando eu vim outra vez. Aqui é um banheirinho pequeno. Aqui é um banheirinho um pouco maior. Aqui tem o lavadorzinho aqui, que é a parte do vaso. E assim é, aqui tá igual tava mesmo. Essas garrafas aqui, bem antigona. Antigo de remédio. Essa porta aqui na época não dava pra entrar, eu não sei como é que tá agora. Não dá pra entrar, tem que entrar pela outra porta. Vamos ver ali. Essa porta aqui, ela sempre tá aberta, sempre teve aberta, na verdade. Que foi por onde a gente entrou outra vez. Eles até colocaram aqui um arame assim pra segurar, mas nada bruto. Olha isso, meu. Isso aqui é um casarão, ó. Só que o assoalho dela tá bem comprometido já. Mas eu vou te mostrar algo aqui interessante. Ó, e tu vê aqui, olha só as paredes da lateral dela, que incrível. O forro, muito show. Aqui, ó, ela tá comprometido, o assoalho dela. Mas ela tem umas madeiras muito fortes embaixo. Deixa eu te mostrar aqui. Isso aqui, ó. Ó, pra eu ter uma ideia. Olha isso aqui, ó. Tá tudo alagado debaixo da casa, ó. Tudo alagado. E isso aqui, na verdade, sempre... Ela sempre, quando eu vim aqui, isso aí tava alagado. Só que ela tem uma estrutura aqui, ó. Muito forte, ó. Muito poderosa mesmo. E aí, por causa da umidade que tem aqui embaixo... os cupim não vêm na parte de baixo das madeiras. Que isso ajuda pra conservar, ó. Tá cheio de água, você vê, ó. Tá tudo cheio de água. Deixa eu pegar alguma coisa pra jogar aqui. Ali, dá pra ver, ó. Olha. Tudo cheio de água debaixo dela. E essas garrafas aqui, elas estavam aqui na época. É garrafa que era do moinho. Do moinho, do armazém antigo que existia aqui. São garrafas bem antigas. Garrafa que já faz bastante tempo que tá aqui. Isso aqui tava aqui também. Isso aqui eu não tinha visto. Deixa eu ver o que é isso aqui. Olha que legal. Não sei. Olha como é que tá esse alagado. Olha. E... olha isso aqui. O que é pra ser isso? Caderno. Segurança, beleza. Tipo um gibi, acho que é. De antigamente. Eu já me arrependi de ter dado a máquina para minha mãe. Que é um gibizinho, né? Na verdade. E aqui eu vou mostrar pra você. Tem que ter bastante cuidado na hora de caminhar aqui, porque ela tá toda assim já, ó. Toda assim. Aí tem que ter bastante cuidado. Nesse quarto aqui, quando eu vim outra vez... Olha isso, meu. E caí lá dentro da água. Aqui tinha, e eu acho que deve ter ainda um... Aqui, peraí. Aí, ó. Um armáriozinho. Um colchão velho. Olha a tamanho da janela. Muito bonita essa casa. Ela é toda pintada, esse colorido dentro, entendeu? Duas cores. A entrada do sótão. Se tivesse uma escada, daria pra subir ali. É enorme. Com certeza seria muito interessante. Olha isso aqui, meu. Nesse lado aqui, vamos ver. Olha isso. Isso aqui tá perigoso. Cuidado na hora de andar aqui. E como ela tá cheia de água embaixo. Então aqui seria... Ei, casona. Olha isso, meu. Aqui tem um sofá. Travesseiro, que tem travesseiro também. Só tem que cuidar bastante na hora de caminhar aqui dentro. Porque ela, aos poucos... Aqui tem outro quarto. Esse quarto aqui, ele já foi totalmente... apodreceu ali, ó, né? Os cupim comeram essa parte. E aqui, olha isso. Sofá, velho. Meu Senhor. O que é pra ser isso aqui? Isso aqui. Isso aqui é um jornal antigão. Deixa eu fazer a volta aqui. Vou mostrar esse quarto aqui, ó. Vamos ver se dá pra passar aqui ainda. Olha o tamanho disso. E aqui, olha. Isso aqui era a cozinha aqui, ó. E daí dá pra ver lá, ó, que tem o furo de que o cano. Aqui era a cozinha. E aqui deu pra ver, ó, tem negócio de colocar colher. Tinha umas colheres aqui também, agora não tem mais, mas tinha umas colheres ali dentro, né? Levaram, provavelmente. Aqui tem um jarinho de colocar suco. Um armário. E ali esse... esse guarda-louça velho. Um guarda-louça bem velho já. Vou mostrar o outro lado. Aqui no lado de cá. Isso aqui tem... No começo, quando essa casa foi abandonada, há bastante anos atrás, isso aqui tinha muita coisa aqui dentro. Isso aqui daí... Sabe o que é, né? Abandonado, já viu. Olha a cama aqui, antigona. Penso numa cama antiga isso aqui. Olha isso. Colchão é bem antigo, a cama, tudo. Tem isso aqui, o que é pra ser? Será? Serviço ecografia. Foi uma ecografia que foi feita na pessoa que morava aqui. Serviço ecografia. Em 1979 anos de idade, na data de 11/6/1996. Uma ecografia. Paciente George. George. Vamos ver aqui no outro lado. Um tempo atrás tinha um documento aqui. Não sei se o documento tá aqui ainda. Mas tinha um documento aqui nessa casa, esses tempos atrás. Vou mostrar aqui outro quarto primeiro. Olha isso aqui, meu. Quarto antigão, ó. Colchão de palha. Dá pra ver que a época que abandonaram era... ainda era coisas bem antigas que tinha aqui dentro. Porque olha o colchão, né? Esse colchão aqui é colchão antigo pra caramba. Esse aqui já é um colchão mais moderno, né? Mas esse aqui é muito antigo. A cama é um pouco mais moderna também. Mas eles usaram o colchão daquela época. Impressionante isso aqui. Aqui é a parte aonde que era o armazém, ó. Aqui. Nessa parte onde que era o armazém, deixa eu mostrar aqui pra você, ó. Tem isso aqui na frente, ó. Pera aí, vamos ver. Vamos ver aqui. Aqui, ó. Olha esse armário. Isso é um armário cristaleira, né? Que é um armário de expor as coisas, né? Que eles faziam, as coisas estavam tudo dentro aqui, ó. Da época, ó. Olha isso aqui, ó. É um armário ainda que, de certa forma, ele seria utilitário, né? Olha esse. Ele é todo de madeira e enorme. Então, aqui que eles guardavam as coisas na época. Daí tinha gaveta aqui também antes. Não tá mais as gavetas aqui, mas tinha as gavetas. E aqui dentro já tá um documento. Deve estar aqui o documento ainda. Vamos ver. Tem esse aqui, tinha um outro documento. Esse aqui não mostra nada assim interessante. Olha aqui o tempo. Eu não sei que ano que é aqui, ó. Vinho branco. Niagara. É, vamos ver aqui. Aqui tem o sofá, ó, que é a partir daquele lá ainda. Sofazão. E aqui é um sofazinho já um pouco menor. E lá, que é do jogo de sofá, na verdade, né? E tinha um... Aqui tem um caderno. Vamos ver se era esse aqui que eu tinha visto. Que ele era meio que... Mas eu acho que não é esse aqui, não. Vamos ver. Não, esse aqui não é documento. Aqui lá era meio que um documento. Que tinha data, assim, data aqui, ó, 1947, ó. 4/8/1947 a 10/12/1939. Então era a época que tinha. Em 1939, 1947 era a época que tinha o armazém aqui nesse lugar aqui. E esse aqui, eu não sei se é um documento que era pra ser isso aqui, mas tá datado ali, né? Deixa eu dar uma olhadinha aqui nesse papel aqui. O que é pra ser isso aqui? Ah, não, isso aqui não é nada. Aqui tem mais uns vidros. Não é. Pois é, ele tinha um tempo atrás tinha um documento aqui, ó. Ele tava aqui em cima. Não sei se ele tá aqui, peraí. Não, isso aqui não é documento, não. Isso aqui é só um... um negócio de política que deixaram aqui. Ele tinha um documento aqui que ele comentava algumas coisas que eles vendiam e compravam aqui nesse lugar. Mas agora já não tem mais nada. Aqui, na verdade, o que acontece, né? Como isso aqui é um lugar que tá abandonado, o pessoal vem vindo, vem um, vem outro. O pessoal que anda de bicicleta passa muito aqui. E daí eles acabam achando interessante, né? Ah, documento, isso aí tá abandonado. Documento de muito tempo, vou levar. Aí um leva uma coisa, leva outra. E por isso que tá, tipo, agora não tem mais nada aqui dentro. Mas isso aqui tem muita história. E segundo o relato, tinha marca. Vamos ver onde que era a marca. Tem a marca na parede. Em cima, acho que é. Vamos ver aqui. Aqui, ó. Aqui é a marca, ó. Tá vendo ali? Ali é a marca na parede, ó. No forro. Que é onde deu a briga aquela vez aqui. E o cara acabou dando um tiro. E certo, eles brigaram e o cara deu o tiro e o outro pegou a mão dele e tirou pro lado. E o tiro pegou em cima ali, né, no forro, e ficou marcado isso aí, então. Impressionante, né? Essas histórias desses lugares aqui. Isso aqui é uma casa muito antiga mesmo. Isso aí, espero que você tenha gostado do vídeo da aventura. Segundo o relato de um senhor, ele disse que aqui, ó, aqui tem dois pés de plátano, isso aqui é duas plataneiras. E aqui, ó, bem aqui assim, uma vez, ali, ó, tinha uma casa antiga também. Ali assim, ó. E tinha um lugar onde que eles faziam ferragem de cavalo, né? Que é a ferradura do cavalo. E essas coisas de marcenaria de antigamente, bem ali era. É, mas hoje não existe mais, isso faz muitos anos já. Mas tem umas estruturas, umas pedras, coisas assim. Olha que lindo que é aqui. Muito lindo mesmo. Uma pena, né? Que casarão. Gostou do vídeo? Compartilhe com seu amigo. Fica com Deus. Deus abençoe você, sua casa, sua família. E até o próximo.